Oi? Só pra aquecer? Vou ter que filmar então, né? Oi? Eu quero ver. Pegou, o que você vai fazer? Descer.
Ó, galera, a onça parda acabou de subir aqui, ó. Passou por nós ali. Correu no 12. O Ananias já se pelou todo. Grande. Perigoso o pessoal que tá pescando de barranca aí. Aí, ó. Ananias já voltou com uma. Dá uma olhada aí, galera. Olha lá, chegada aí, ó. No nosso ponto de apoio. Eu peguei uma lambari, ó. Na minha lambari artificial, aí, ó. Chegada, chegada. 20 km. Acabou, ainda pegou duas. Aí sim. Partiu.